Olá, estamos aqui no Fórum E-Commerce Brasil 2018. Eu estou aqui agora com o Rogério Signorini, que é o diretor de produtos digitais da Cielo. Muito bem-vindo aqui à TV Digitalks, bem-vindo ao Fórum E-Commerce Brasil. É um prazer ter você aqui com a gente. Obrigado pelo seu tempo para essa entrevista aqui. Ah, obrigado vocês pelo convite, é um prazer estar aqui com vocês. Muito bom, pô. Quando a gente fala em Cielo, a gente logo remete pagamento, segurança. A gente está acostumado ao dia a dia na loja física, né, dos pagamentos. E a gente estava conversando agora há pouco ali, foi muito curioso. É uma inovação que acho que a Cielo está trazendo, né, para o mercado, e com certeza é uma revolução, principalmente para os pequenos e médios, certo. Que é aquele pagamento pelo link, né? Isso aí, isso aí. Explica para a gente como funciona pagar pelo link. Falo. Bom, isso, a gente começou a desenvolver esse produto principalmente para aquele público que quer vender através de um canal de e-commerce, que a gente chama de cartão não presente, né, que você não está lá na loja, no mundo físico, mas que não tinha como, ou achava isso caro. Você criar uma loja de e-commerce não é uma coisa tão simples, o cara não conhecer e tal. Exatamente. Então, o que a gente conseguiu fazer? A gente conseguiu criar um link que ele pode mandar por WhatsApp, numa conta de Instagram, ele pode colocar lá uma roupa que ele quer vender, por exemplo, e aí ele só manda o link para a pessoa consegue fazer o pagamento. Então, isso facilitou muito a entrada dessa turma, que antes tinha que montar um site, fazer todo um trabalho ali de manter isso depois rodando. Agora, com um simples envio de um link, ele consegue receber um pagamento, fazer uma venda e depois tem a parte da entrega toda. Então, isso facilitou muito a entrada de mais gente para esse mundo que a gente vive aí muito do e-commerce. Fantástico, Rogério. E como que é na prática? As pessoas que os compradores, né, os consumidores, sentem seguro, eles usam... É porque às vezes você não conhece a pessoa que está comprando, mas você sabe para quem está pagando, você, exato, sabe que é para Cielo, né? A parte que é legal é que os dados, quem coleta o dado do cartão do comprador, por exemplo, é direto dentro da página da Cielo. Não passa pelo vendedor? O cartão não passa pelo vendedor, ele vai receber o dinheiro depois, recebe os dados para fazer a entrega, mas quem está coletando aquele dado do cartão de forma segura é a Cielo. Então isso traz muita segurança para o consumidor na hora de fazer a compra, e também tem que ficar preocupado se aquilo é, se não é, se ele não receber, dá para ele receber o dinheiro de volta. Tem ali uma série de coisas que a gente consegue fazer para atender esse público. Muito bom. Queria chamar a atenção aqui, inclusive, para os influenciadores, né? Que, enfim, esse mundo novo aí de tantos influenciadores, muitas vezes o cara tem alguns seguidores, não é aqueles famosos, né? Os famosos, pô, tem as marcas patrocinando, o cara faz evento, fica mais fácil. Mas tem esse time aí de influenciadores que tem 1.000 seguidores, 5.000, 10.000 seguidores, e às vezes ele não tem um patrocinador, ele não tem uma marca, ele não consegue chegar num anunciante para ganhar dinheiro com aquilo. Então ele é um influenciador, mas não é a profissão dele. Ele acaba tendo que fazer outras coisas da vida e não consegue fazer o que gosta. E a partir de um link por e-mail, por exemplo, ele pode começar a vender, ele mesmo vender. Perfeito. Né? Ele vira o vendedor, ele não precisa ser um intermediário entre um consumidor e uma empresa, né? Essa é a ideia, facilitar a vida de quem quer usar mais esse canal de venda para conseguir aumentar faturamento ou para começar a vender alguma coisa que nunca fez, né? E quer entrar, começar a sentir esse mercado. A gente brinca que é começar a botar o pé na água, né? Muito pra bom. Sentir o mundo do e-commerce. Muito bom. Atenção então, influenciadores que tiverem a fim de começar a vender, pô... Quem está no YouTube, quem está no Instagram, tem a super oportunidade. E aí depois o cara se profissionaliza, ou quem já está um pouco mais profissional, mas ainda não é uma grande empresa, enfim, está começando no e-commerce, sentiu gosto e gostou. Como que faz para o cara abrir um pequeno e-commerce? Assim? Tem plataformas fáceis? Porque a gente entende que é um super investimento quando você vai investir, vai criar um e-commerce, né? Você, exato, tem que criar uma equipe, tem que ter enfim, gestores ali e uma rede ali de fornecedores para fazer o e-commerce funcionar. E um dos gargalos é o pagamento, né? Então como que integra isso e como começa? Ah, perfeito. O que a gente viu, né? O cara começa lá com o linkzinho, gostou da brincadeira, quero ter minha primeira loja no e-commerce. Pô, por onde eu começo? Né? Eu acho que essa é a primeira pergunta, primeira, né? Primeira pergunta, por onde eu começo? O que a gente fez? A gente está lançando até aqui no evento agora uma plataforma que ele, com cinco passos diferentes, ele vai conseguir sair com o e-commerce dele montado. Então, é uma parceria que a gente fez com uma plataforma de mercado. É super fácil, foi toda criada, sempre assim, né? O tio que chama aquele sobrinho que sabe mexer um pouco mais no computador, tá, para ajudar. Sim. Não vai nem precisar chamar o sobrinho, é fácil de fazer. Ela é muito customizável, ela tem várias coisas já prontas. Então, você só escolhe algumas coisas que você quer fazer, ela já é inteirinha otimizada para ter relevância em sites de busca.
Então isso também ajuda o cara a aparecer, né? Com certeza. Porque tem que trazer gente para a loja. Muito importante. Ela tem integração com Correios depois para fazer a entrega da mercadoria. Ela já tem coisa, se precisar de um cara de antifraude, dá também para contratar. Então a gente pensou numa coisa que ele conseguisse fazer para conseguir entrar um pouco mais na água ainda, sentir um pouco mais o mercado, que fosse uma coisa simples, fácil, rápida e com custo praticamente só de aceitação de cartão. Pô, facilitou a vida do pequeno empreendedor, né? Exato. Acho que essa... Esse acho que é o grande, aquele cara que sempre sonhou em ter um e-commerce, por onde eu começo, como é que eu faço, agora ele tem uma boa opção. Rogério, vou confessar que em 2002 eu montei um e-commerce de bijuteria. Não tinha praticamente, pelo menos eu não conhecia, era uma coisa diferente, pô, separei uma grana, vou investir e vou fazer. Cara, todo o meu investimento foi na estruturação da loja, vieram vários fornecedores, era tudo caro e na hora de comprar estoque, não tinha dinheiro para comprar estoque, porque gastei tudo no investimento da loja, enfim. Então quer dizer que facilitou hoje, assim, o custo é acessível também para o consumidor. É super tranquilo. Na verdade, a loja em si nada se compara ao custo de você ter que montar o teu investimento todo hoje. Você ia ter bastante dinheiro para comprar estoque, fica tranquilo, esse não ia ser um problema. Que bom, que bom. Tá bom? Bom, é bom ver essa inovação, revolução que a Cielo está trazendo para o mercado. Desejo muito sucesso com as plataformas e todas as outras que a Cielo tem aí de formas digitais. Né? Não, obrigado. Admiro muito a empresa. Quero agradecer o seu tempo aqui na TV. Obrigado você pela oportunidade. Convido para voltar mais vezes também, o papo é rápido aqui. A hora que você quiser. Tem oportunidade para voltar mais vezes, para a gente conversar aqui. E para participar dos eventos de talks também. Fechado. Dando palestra, enfim. É nosso convidado. Fechado. Obrigado, viu? Obrigado você. Estamos aqui no Fórum E-Commerce Brasil. Essa foi a conversa com o Rogério, diretor de produtos digitais da Cielo. É isso aí, pessoal. Valeu, um abraço.